E esse jumentinho? Qual o significado dessa imagem aqui, desse jumentinho? Você sabia que João Pouso Bom, quando ele evangelizava, ele sempre citava que o jumentinho, o jegue, em algumas regiões é chamado até de outros nomes, era o jumentinho de Maria? Salve Maria! E hoje nós estamos num local também bem especial, na Suíça Pernambucana, Garanhuns, a cerca de 240 quilômetros aqui do Recife, uma cidade também bastante religiosa, e nós estamos num local aqui também dedicado a Nossa Senhora, ao Santuário de Mãe Rainha, fundado lá em 18 de abril de 2004, um local belíssimo de silêncio, de oração. Nós vamos conhecer um pouco desse local sagrado e santo dedicado à Nossa Mãe. E essa é a imagem de João Pouso Bom, que durante 35 anos da sua vida foi missionário, levando a imagem Mãe Rainha a peregrinos, a doentes, a presídios. Ele é um exemplo. Foi ordenado diácono no ano de 72 e veio a falecer no ano de 85. Um exemplo de missionário católico. Ah, se toda a cidade tivesse um santuário, um local dedicado à Nossa Senhora. É tão bela, tão bonito quando você visita uma cidade e você consegue perceber que aquela cidade é consagrada à Nossa Senhora, que aquela cidade é protegida por Nossa Senhora. Claro, nós sabemos a importância dos outros santos. Aqui no Santuário de Mãe Rainha, em Garanhuns, vem milhares de pessoas todos os fins de semana, porém aberto todos os dias. Então, com essa capelinha tão aconchegante, com essas flores ao lado, não tem como a gente não lembrar de Nossa Senhora. Chegamos aqui no santuário dedicado à Mãe Rainha. Nós lembramos sempre daquela música de Padre Antônio Maria, né? Mãe admirável, a mãe peregrina, a tua visita aquece e ilumina. Então é isso. Nossa Senhora visite-nos, nos dê ânimo de seguir na caminhada e principalmente sermos fiéis a Deus. No texto, na oração. Meu irmão, que Nossa Senhora, Mãe Rainha, interceda por cada um de nós. Dai-nos a bênção, Mãe. Reza o texto. Seja fiel a Deus no texto, meu irmão. Deus te abençoe. Pessoal, eu sentado aqui, contemplando, imaginava o quanto é bela a nossa igreja. Meu irmão, agradecemos a Deus todo santo dia. Pelos sacramentos, pela Eucaristia, pelo batismo, pela confissão, pelos sacerdotes, pelos consagrados, pelos leigos, pelas freiras, pelos missionários. João Pouso Bom me inspirou. Não tem vergonha de ser de Deus. Não tem vergonha de rezar o texto na rua, de usar uma camisa. Leva Cristo às pessoas, àqueles que mais precisam. É isso que Nossa Senhora quer, né? Como Jesus fala, eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância. Então eu deixo essa mensagem aqui. Contemplar Deus é rezar, mas viva na missão. Tempo de quaresma é tempo de silêncio, de renúncia e de jejum, de penitências. Faça isso, meu irmão, pela tua igreja, pelo Papa,
pelos padres e por todos. Salve Maria.